Flamengo enfrenta a equipe do Botafogo no Maracanã na manhã de domingo, no Maracanã. Ingressos extremamente, ingressos totalmente esgotados, teremos um grande público no Maracanã pro primeiro clássico o rubro negro pelo campeonato brasileiro o Tite vai ter força máxima e Bruno Henrique vai encontrar né, o seu chará Luiz Henrique que quase pintou no rubro negro carioca na última janela isso se é muito mais aqui no vídeo, você que está chegando comigo por gentileza, deixa o seu like inscreva-se aqui no nosso canal, que é muito importante pra gente, é muito importante para o nosso crescimento, eu estou chegando com um mundo de informações, é final de semana de clássico, é final de semana de Flamengo aqui na Sion Live que tá ó, rumo aos 100 mil inscritos. Dito isto, vamos às informações de hoje. Solta a vinheta aqui. O Flamengo está 12 jogos sem perder para a equipe do Botafogo. E depois de uma sequência complicada, né, onde o Flamengo teve que ir para altitude algumas vezes, enfrentou o Palmeiras em São Paulo. Agora o Flamengo tem o primeiro clássico no Campeonato Brasileiro, a partida contra a equipe do Botafogo, que vem com um treinador novo, que é o Arthur Jorge, vem numa crescente. Durante a semana, o Tite foi criticado por alguns torcedores pelo fato de não colocar força máxima no que era considerado os principais jogos até aqui do rubro-negro tanto na Libertadores quanto também no Campeonato Brasileiro. Mas agora é força máxima contra a equipe do Botafogo, tá bom? E o retrospecto do Flamengo contra o Botafogo é um retrospecto muito bom, é um retrospecto é bem interessante. São 12 jogos. Quando, quando o Flamengo, e o Bruno Henrique é um cara que vai entrar em campo hoje, ele ele cresce nesse jogo, ele cresce demais contra a equipe do Botafogo e com a ausência do Cebolinha, que é uma ausência sentida, né? O Bruno Henrique vem aproveitando e aproveitando bem essa oportunidade, né? O Cebolinha ganhou a titularidade, ele, tá, ele tava né, na, na, na concepção aí do Tite à frente do Bruno Henrique. E com a contusão do, do Cebolinha, que tá prestes a voltar também. O Bruno Henrique agarrou essa oportunidade e tem jogado muito bem. E amanhã ele vai dividir forças, vai medir. De forças com o Luiz Henrique. Lembra lado do, do Luiz Henrique, jogava no Bet? O Flamengo foi lá e negociou, tentou trazer o atleta, não conseguiu. Daí o John Textor foi lá e contratou o Luiz Henrique por quase 20 milhões de euros uma bolada bem grande para o Luiz Henrique, o que aconteceu foi que ele veio pro Botafogo e fez o primeiro gol é, na última partida com o um Engolaça por sinal, na última partida contra o Universitário pela Libertadores. Então o Flamengo vai praticamente completo, tirando o Cebolinha que vai entrar aí é, o Bruno Henrique e isso tem chamado a atenção de alguns torcedores, porque se esperava que contra o Palmeiras e contra o Bolívar, principalmente no que tange a Libertadores, o Flamengo ele jogasse com força máxima fato esse que não aconteceu. Até que o Flamengo jogou com força máxima com o Atlético Guaniense, São Paulo, no segundo jogo da final contra o Nova Iguaçu e agora contra a equipe do Botafogo. E como eu disse anteriormente, são 12 jogos invictos, 12 jogos que o Flamengo não perde para o alvinegro de general Severiano, tá bom? Temos Mundial de Clubes em agosto agora. O Flamengo Sub-20 está fin tá na final do Mundial, de clubes, vai jogar contra o time grego e, e o Flamengo está tá se movimentando nos bastidores para trazer essa final para o Maracanã. Seria legal. Seria épico, né? Então o Flamengo vai se movimentando nos bastidores para poder trazer essa final aí do Mundial de Clubes Sub-20 para ser no Maracanã, né? A equipe do Mário Jorge, que foi campeão da Libertadores da categoria, agora pode fazer ainda mais história, né? Diferentemente do, dos, das outras competições, é, o, o campeão né, sul-americano enfrenta o campeão da categoria europeu em uma partida. E pode ser esse jogo, pode ser aí no Maracanã. E eu não duvido nada que a grande marca essa rubro negra vai apoiar, se for no Maracanã mesmo, pode esperar o Maracanã lotado, porque falou taça, falou título, falou Mundial de Clubes, a torcida do Flamengo com certeza ela vai comparecer, tá bom? Outra coisa que eu quero falar aqui para vocês é sobre o mercado de transferência, que mais uma vez, o nome do lateral direito, Montiel, está sendo ventilado no rubro-negro isso porque o Montiel ele nas outras janelas ele já, ele já foi já sondado ele já teve até a proposta oficial do Flamengo para o Sevilla para poder contar com o Montiel entretanto a negociação ela não teve andamento não teve prosseguimento porque naquele momento o Montiel era sim considerado pela equipe espanhola como uma peça fundamental entretanto nesse momento ele não vem gozando de tanto prestígio lá na equipe espanhola que já admite negociar o jogador na próxima ser janela, então o Flamengo precisa de um, de um lateral direito o é, Wesley, que era tido como uma grande promessa o Tite já tá começando a entender que ele não é capaz de segurar a bronca, principalmente quando o Varela não tiver disposição e vai ter a Copa América agora, então o Flamengo Corre contra o tempo para poder é, trazer um lateral, né? não sabe se vai ter tempo, é, é, até porque o Montiel também é selecionável. Né? Então, esse é o grande problema aí do Flamengo. O Flamengo que tenta nesse Campeonato Brasileiro, nesse início, angariar o máximo de pontos possíveis, para que quando, já, a, quando aconteça a Copa América, o Flamengo não seja tão prejudicado. Vai ser prejudicado, né? o Flamengo vai ter 7, 8, até 10 jogadores. Convocados para a Copa América, mas se movimenta porque parece que a diretoria e também a comissão técnica do Tite já perdeu um pouco a paciência com o Wesley. Né? Sempre se espera a evolução, sempre, se, sempre se, se espera do Wesley que na próxima parte dele, ele, ele possa entrar melhor e evoluir, mas na verdade ele vem evoluindo. Então internamente já se sabe que o Wesley vai ser um ativo que, que, o, que o Flamengo vai vender é, o mais rápido possível para o futebol europeu. Já teve alguns clubes do futebol europeu sondando o Wesley, mas o o Flamengo já começa a se movimentar e a procurar um novo lateral direito para poder revisar aí com Varela durante a temporada. Flamengo entrar em campo amanhã, 11 horas da manhã no Maracanã, é clássico. Flamengo e Botafogo, meus amigos, é um jogo importante para se ganhar. Isso porque. Depois da derrota aí contra o Bolívar e das atuações ruins, vamos dizer assim, contra milionários. O Flamengo precisa de uma atuação convincente que, até o presente momento, após o Campeonato Estadual, o Flamengo ainda não teve. A última atuação convincente do Flamengo foi contra o Nova Iguaçu. 3 a 0 pelo campeonato estadual. De lá para cá, o Flamengo tem até vencido, porém não vem convencendo ao seu torcedor. E agora, contra o Botafogo, Maracanã lotado, se espera que o Flamengo entre em campo e consiga uma grande vitória. Você que tá com a gente, deixa o like, inscreva-se, é importante pra caramba pra gente. É muito importante pro nosso crescimento. Baixe o aplicativo da s Live fique muito bem formado e concorra. A uma camisa oficial do seu clube de coração toda segunda-feira. E tem mais, pensa que acabou? Não acabou não, meus amigos. Você participando do bolão da S1 Live você pode ganhar toda semana até 500 reais. É isso mesmo, 500 reais toda semana. Compartilhe aí o nosso canal, é, fale com, com seus amigos. Falta muito pouco para a S1 Live estar tá chegando aí a 100 mil inscritos, batendo essa essa meta, chegando nesse objetivo. Tão grandioso, porque o trabalho é feito de forma séria, de, é, de, é um trabalho feito de forma honesta, com profissionais gabaritados e capacitados. Então, assim, a s Live move mundos e fundos para poder levar aí para vocês o melhor do futebol carioca. Então, dá essa moral para gente, inscreva-se, deixa o seu like, porque é muito importante para gente, é importante demais para o nosso crescimento. Eu sou Jonas Estelma, essa é a s Live. Um forte abraço para você, saudações, estamos junto, valeu!